Capture a bandeira. Capturar a bandeira deles. Defender a nossa. Pegamos o espectador. Inimiga devolvida. A cobertura aqui. Bandeira inimiga em mãos aliadas. Eles têm uma espetadora. O inimigo está ferido. Dá cobertura aqui. Bandeira inimiga devolvida. Camuflagem ativa chegando. Estão com a nossa bandeira. Pegue-a de volta. O carregador inimigo se revelou. Camuflagem ativa disponível. Vimos o carregador de bandeira inimigo. Bandeira inimiga em mãos aliadas. Bandeira inimiga devolvida. O inimigo capturou sua bandeira. O carregador inimigo se revelou. Estão me atacando. Armas poderosas chegando. Estão com nossa bandeira. Pegue-a de volta. Vimos o carregador de bandeira inimigo. Leve a bandeira de volta para a base. Armas poderosas já disponíveis. Carregador de bandeira inimigo avistado. A espetadora é minha. Os tem ali. Bandeira inimiga devolvida. O carregador inimigo se revelou. Estão de olho em você. Vimos o carregador de bandeira inimigo. Camuflagem ativa chegando. Eles sabem onde você está. Bandeira inimiga devolvida. O inimigo capturou sua bandeira. É sua. Agora a captura. Vimos o carregador de bandeira inimigo. Você está à vista, Spartan.
bandeira inimiga devolvida. O inimigo tá me atacando! Eles estão... Carregador de bandeira inimigo avistado. Vimos o carregador de bandeira inimigo. O inimigo capturou sua bandeira. Derrota.
assassino. Abates que seus adversários para vencer. Peguei o equipamento. A espetadora está em mãos amigas. Peguei o lança-fel. Super escudo chegando. Super escudo disponível. Meus escudos já perdemos. Oh. Armas poderosas chegando. As armas poderosas chegaram. Recarregando. O inimigo está ferido. Não pode pegar. Super escudo chegando. Super escudo disponível. Estão me atacando.
Jogando granada. Os brinquedos são nossos. Toma a granada. Itens poderosos vindo. Inimigo a meio caminho da vitória. Itens poderosos no campo. Eles estão perto. O inimigo está ferido. O Ghost está me atacando. Segure firme, Spartan. Super escudo chegando. Dando se aproximando. Vem ali. Inimigo à vista. Equipe inimiga próxima da vitória. Passar raivada, certeiro. Perdemos um companheiro. Armas poderosas vindo. O inimigo está me atacando. As armas poderosas chegaram. Reservas de munição se esgotando.
derrota. Bola derrubada. Carregador inimigo abatido. Nós estamos com a bola. Bandeira Única. Jornada 1. Defenda a bandeira dos invasores inimigos. Nossa bandeira. O inimigo está me atacando. Bandeira devolvida.
bandeira. Pegue-a de volta. Causei algum dano. Perdemos um companheiro. Itens poderosos no campo. Bandeira devolvida. Me dá cobertura. Peguei um super escudo. Não pode pegar. Restam 30 segundos. Dez segundos. Rodada vencida. Rodada 2. Minha recomendação? Continue vencendo. Bandeira inimiga em mãos aliadas. Estamos te vendo. Itens poderosos a caminho. Os itens poderosos chegaram. Bandeira capturada. Rodada vencida. Equipe inimiga diante da eliminação. A vitória está ao alcance, Spartan.
Tome ali. A espectadora é minha. Tô tomando tiro! Que arma confiável! Itens poderosos chegando! Eliminado. Restam 30 segundos. Estão com a nossa bandeira. Pegue-a de volta. 10 segundos. Espectadora chegando. Espectadora disponível. Morte súbita. Devolvida. Vitória perfeita. Mais abates que seus adversários para vencer. Pegando. Granada saindo. Thank you.
Acertei um. Em cima da gente. Perdeu a liderança. Acertou em cheio. Ali, inimigos à vista. O inimigo está ferido. Ganhou a liderança. Itens poderosos a caminho. Itens poderosos no campo. E a camuflagem. Ali, inimigo. Lançando uma dínamo. Dança. Pegamos a pulverizadora. Estão me atacando. Recarregando. Itens poderosos a caminho. Vem ali. Inimigos à vista. Itens poderosos no campo. Acertei um. Os inimigos caíram. Jogando granada. Caminho da vitória. Granada saindo. Acertou em cheio. Thank you.
chegar. Os brinquedos são nossos. Restam 5 minutos. Bem ali. Itens poderosos vivos. Próximo da vitória. Peguei um lança-fel. Dango, se aproxima. Itens poderosos chegando. Para o alto e avante. Itens poderosos no campo. Oh!
Bola Maluca. Mais tempo você fica com o crânio, mais você pontua. Bola chegando. Companheiro! Cadê o Nós estamos com a bola.